pedir a todos vocês uma salva de palmas para esses atletas que fizeram um gol nesse Rio de Janeiro agora. Que a carreira no ringue de vocês continue rendendo. Muitos aplausos. Uma decisão unânime. A vitória vai para Tairan, da equipe Branca Lima. Altíssima brutalidade desse ringue, senhoras e senhores. Entregando as medalhas, nós temos entre nós o Davidson Ribeiro.